Fala galera, beleza? Vini aqui, nesse vídeo estarei fazendo tutorial dessa pequena casa moderna aqui, tá? Muito bonita, muito elegante, coisa de chiqueza e luxúria. Espero que vocês tenham gostado, peço pra vocês inscreverem no canal se não forem inscritos, compartilhar com seus amigos nas redes sociais, tornar-se membro no grupo no Facebook, links na descrição, mas é muito importante mesmo você mandar esse vídeo pros seus amigos, do colégio, pedir pra eles virem aqui, inscrever-se no canal se não for inscrito e assistir o vídeo. Valeu, bora pro tutorial então! Bom galera, para estarmos fazendo aquela casa, vamos estar equipando os seguintes itens. Os três blocos de quartos, tá? Aqui. A porta para vale escuro. Painel de vidro de preto. O painel de vidro normal. Cadê? Pedra não. Tijolo de pedra rachado. E por enquanto isso, tá? Ah, e a escada de pinheiro e o bloco. A tábua de carvalho escuro, tá? Vamos começar assim, ó. Fazendo a porta aqui. Porta dupla. Tá? Agora aqui, um, dois, três, quatro. Desse jeito. Agora eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três. Passar por cima. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Esses quatro aqui... A gente faz janela, uma janela assim, muito massa. Agora a gente vem em cima aqui, ó, contamos 1, 2, 3, 4, fechamos até aqui, vai colocar uma porta aqui, tá? Vamos contar aqui, ó, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, desse jeito. Vamos contornar esta porta assim, tá? Aqui e aqui. Painel dividido em preto nas janelas. E isso daqui, ó. Ops. Aqui, ó. Tá? Agora eu vou pegar aqui. Tijolo de pedra rachado. Contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3. 4. Tá? Agora eu vou fazer assim, ó. Passar um na frente. 2 na frente. E aqui eu vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? 6 blocos, levanta até aqui. E agora aqui vamos fazer aquela, como se fosse uma subida aqui, fica assim, tá? Deixa eu juntar aqui. Você faça o mesmo aí, desse jeito, tá? E aqui em cima também, do mesmo jeito. Muito simples agora, a gente vai pegar a escada ali. Pinheiro, aqui, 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 tá? Ali em cima a gente vai ter que usar como é que se chama? A laje. Então eu vou pular, fazer completo aqui, não vou cortar nada do vídeo, tá? Tem gente que fala que é ruim esses cortes, tá? Fica meio perdido. Então vou tentar não pular nada. Tá? É, aqui a gente pode fazer assim, ó. Um. Opa, não é aqui, né? Aqui é assim ainda. Deixa assim então. Depois a gente muda qualquer coisa. Ah tá, faltou a laje lá em cima, né? Vou pegar, vou passar aqui, ó. Ops. Olha, interessante, me deu uma ideia. Será que ficaria legal? Acho que não. É, realmente não.
Não, mas espera aí. A gente passa aqui. Vai ficar bem diferente, ó. E aqui em cima mais uma. Fica um telhado bem diferente, né? Será que fica legal? Acho que não, né? Acho que não ficou. Não, não ficou legal, não. E agora pra variar, a gente vai ter que passar tudo de novo. Ok. Agora, eu vou pegar isso daqui, ó. Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. A partir do segundo, 4. No terceiro, no segundo bloco aqui. 2, 3. Vou pôr no mesmo... Opa, opa. Aí, de qualquer forma, vai ter que quebrar ali, né? Aqui. Aqui. Tá. Aqui e ali. Tá feito. Agora com a laje. Vamos contratar só em volta. Tá. Fica assim. Bom. Agora vamos vir aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Até aqui. Tá? A gente vai fazer assim, ó. Vai quebrar isso daqui. Fazer aqui. Aqui será uma porta. E aqui uma janelinha. Tá? Janelinha aberta assim mesmo. Que aqui é a garagem. Agora eu vou contar aqui, ó. 1. Vou tornar. Tá? É, eu acho que essa garagem precisa ser um pouquinho maior. 1, 2. Vamos ver quantos blocos foram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blocos, tá bom? Tá. 9 blocos. E agora... A gente vai fazer assim. Passar mais um. Tá. Vou pegar aqui o bloco de carvalho escuro. 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou passar aqui. Mais um. Tá? A gente fecha aqui em cima. Garagem pronta. É, essa garagem aqui, a gente vai fazer do mesmo jeito, ó. Assim. Tem que ficar um bloco só aqui em cima, por isso que eu deixei 9, que é o número ímpar. Né? Aqui a gente fecha. Até aqui. Tá ok. Aqui dentro depois a gente vai fechar normal. E tals. Ficará assim. Aqui, ó. Se a gente colocar mais um bloco pra... Não, não vai dar certo. Bom, mas vamos deixar porque ficou legal. Só que não vamos passar a escada ali, tá? Só aqui. Essa casa aqui ficou bem grande, né? Tá ficando. Bom, ela ficou, né? Então, é pra quem quer fazer um baita casarão aí mesmo. Aqui atrás a gente faz diferente que lá na frente. Tá. Opa, tem que cuidar pra não fazer aquilo ali. E agora a laje. Está aqui, eu passei. Ficar equipado com ela já. E aqui vamos fazer um detalhe muito legal. Tá? Aí fica meio estranho. Que é aqui, ó. Coloca uma aqui. Outra aqui. Assim. E assim. Tá? A gente usa a escada aqui e aqui. Aqui e aqui.
Só que eu acho que deveria ser um mais atrás, né? É aqui, ó, nesse bloco aqui. Foi no terceiro. Pera aí. É, tá certo aqui. Aqui. Desse jeito. Aqui, aqui. Agora aqui, aqui. E aqui, e aqui. E a laje. Laje. Aqui sempre invertida. Tá ok? E o painel de vidro de preto ali. E aqui. Não vai ter nada lá atrás, tá? Só um detalhe mesmo. E aqui a gente pode fazer assim. Frente atrás. Tá? E agora aqui a gente precisa unir essas partes aqui. Aqui. E aqui. Laje. E aqui laje também, ó. Tá? Pra ficar finalizado ali, bonito. Tá ok? Cadê o pilar de quartos? Aqui. Coloca pilar assim. Vai ficar mais bonito ainda. Tá ok? Eu tava olhando aqui, ó. Se a gente colocar mais dois aqui, fica melhor, né? Ficou bem diferente, hein? Eu curti demais. Aqui a gente tem que fazer também o detalhe pra frente aqui. Desse jeito. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Beleza. Eu vou levantar isso daqui, ó. Mais um, dois, três. Deixa eu ver como fica. Ficou legal. Eu vou abrir aqui, ó. Isso daqui e aqui. Tá. Aqui também, ó. Agora aqui, vamos abrir duas janelas, só deixa eu fechar aqui, painel de vidro de preto, aqui também pode fechar. Engraçado, olhando de um lado, não tem as divisórias, e do outro tem, é que as divisórias são meio borradas mesmo. Aqui atrás, faz assim, e preencha, não, painel de vidro não, com o vidro normal, tá, que aqui vai ser os fundos, vai ficar fera, vidro, tá, e uma porta, tem uma porta dupla aqui, né? Acho que uma janela aqui também, ó. Ah, tá, pera aí, não vai dar. Aqui a gente tem que fechar. Tá certo. Aqui em cima já vamos fechar também. Ok. Bom, aqui terá que fechar tudo, né? Porque aqui é o piso já do segundo andar. Aqui. E aqui. Assim será os fundos dessa parte aqui. Beleza, deixa eu cortar o vídeo aqui porque eu pensei que eu iria espirrar.
pegar o painel de vidro de preto. Aqui. Aqui. E aqui tudo. Tá. Não, tchau. Sim. Beleza. É, agora vamos continuar a casa pra cá. Eu vou fechar aqui e aqui. Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blocos. Vou levantar aqui. 1, 2, 3. Fecha. 1, 2, 3. Fecha aqui. Tá? Conto. 1, 2. Para ser outra sacada. Pois é, pera aí. Isso aqui que a gente fez aqui, ó. Vamos fazer só aqui. Vê se é um bloco só aqui. 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, tá? Só que eu fiz mais atrás. Painel de vidro. Aí o bloco que faltou aqui a gente faz lá atrás, né? Maior. Assim. Não, deixa só 2. Tá, a gente coloca folhagens aqui e aqui. Vai ficar legal depois. Aqui, 1, 2, 3, 4. Aqui também, fecha. Uma porta aqui. Painel de vidro de preto. Aqui o vidro, painel de vidro normal. Tá. E... pera aí, deixa eu fazer uma coisa. Esse bloco aqui atrás, ó. Branco, nada a ver, né? Ficou melhor. Ou melhor, se ele sumisse, porque a gente não usa escada. A escada não dá. Some com ele, coloca o vidro. Muito melhor. Pera aí. Deixa eu ver. Embaixo ali tem o quê? Ah, tem essa... ah, tá certo. Não dá. Deixa assim então. Tá? Ficou melhor. Só se... assim, ó. Beleza. Deixa eu ver aqui do lado. Ficou massa. Bom. Agora deixando aqui dali pra lá. Vamos fazer aqui, ó. Um pra frente também. Então já temos 2, 3, 4, 5, 6, 7.
beleza? Agora sim eu vou cortar o vídeo, tá? Faça a mesma coisa que ali, então já volto. Beleza, terminei. Só esqueci de fazer aqui, ó. Tá, beleza? Fica assim então, vai ficar mais bonito depois com os detalhes, né? É, aqui, ó. Sinceramente, cara, eu não gostei disso daqui. Deixa eu ver uma coisa. Se eu pegar isso daqui e fazer assim. Garagem assim, cara. Ah, ficou muito feio também. Acho que essa garagem aqui não tá bonita dessa cor. Acho que deveria ser pilar de quartos. Depois deitado. Acho que deitado. Agora ficou melhor. Só que isso daqui tá feio. Eu acho que essa coisa aqui em cima ficou estranha, né? E assim então. Isso aqui ficou muito feio, cara. Fazer o que, galera? Remover tudo isso aqui, tá ok? Acontece. Deixar o telhado normal. Tá? Muito simples de voltar ao normal. Aqui. Assim. É. Isso aí, ó. Agora ficou melhor. Só que isso aqui assim. Nossa, que trabalheira pra nada, né? Acontece. Faz parte. Tá ok? Bom. Agora terminar aqui. Deixa eu fechar toda essa parte aqui. Agora. Fechar aqui. Aqui abre duas portas. Painel de vidro. Um, dois. Aqui. Um, dois, três. Tá ok. Até aqui, ó.
E aqui levanta mais um. Opa. Painel de vidro transparente. Tudo aqui. Tá. Uma mega aqui de uma sacada nos fundos. Uma porta aqui. Contorna a porta. Faz outra janela aqui. Tá. Janela. Painel de vidro de preto. Grande. Assim. Aqui. Uma janela quadrada. Aqui uma porta. Do lado uma janela assim. Tá? Aqui dá pra fazer assim, ó. Ah, só assim, tá? Não. Não, aliás, não faça nada aqui. Tá? Bom, a casa tá pronta. Fundos. Ficou boa. Agora eu vou fazer o que? Agora eu vou fazer os detalhes dela, tá? Não. De folhagens e tal. Vou ocupar a pedra primeiro. Se vira aqui, ó. Um, dois, um, dois, um, dois. Três vezes. Quatro vezes. Pra garagem que é a mesma coisa, ó. Duplo, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Quatro vezes. E agora, deixa eu ver, pula um, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, tá, assim, agora vou precisar do que? Folha da selva, grama alta, balde d'água, cana e areia. E o bloco de grama, tá? Começar aqui, ó. Quebra esses quatro. Quebra os de baixo. Quebra aqueles de lá, do lado. Água. Areia. Aqui você fecha, né? E aqui você fecha com isso daqui, ó. Opa. Errei. Pode pôr em cima da água. E passa a cana aqui, ó. Tudo máximo de altura, ó. E aqui. Até aqui em cima. Tá ok? Desse lado aqui a mesma coisa. Esse lado não vai precisar pôr água, ó. A água já vai escorrer pra cá, então. Já tá pronto. Tá? Vou levantar também o máximo que puder da altura. Tá, olha só, agora aqui, ó, tá vendo esse espaço que tem grama? Você coloca aqui, assim, aqui você faça duplo, ó. Aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode fechar. Deixa pra cá. Até aqui. Opa. Tá certo. Assim mesmo. Mesma distância dos outros. Vou pegar a pedra. Quebrar aqui. Deixando espaço, ó. Tá. Vou até essas duas portas aqui, ó. E vim até o final. Mesma coisa pra cá. Tá ok?
Na frente aqui eu vou passar só um. Até aqui. Deixa espaço pro carro. Ops. Aqui, ó. Beleza? Agora aqui, ó. Eu vou pôr aqui. Dois. Sim. Vou pôr mais um na frente, eu subi até aqui. Aqui, ó. A gente vai fazer com cana. Tá. Assim e com uma grama alta. Beleza? Aqui também. Das gramas altas e as folhas. E aqui. Coloca uma grama alta, pula um bloco, coloca a grama alta. Pode colocar dois assim, ó. Opa. Beleza. Opa, falta uma porta. Ah, não, tá, a porta tá aberta. Eu vou precisar aqui, ó. Isso daqui. Em cima, grama alta. E contorne com placa. De madeira. Tá. Só lá. Eu acho que aqui pra frente era isso. Agora fazer lá nos fundos a piscina. Deixa eu mudar aqui. A gente vai precisar da grama alta novamente. Eu tinha esquecido essa parte aqui. Ó. Você vai fazendo assim, ó. Aleatório. Tá. Aqui também. Aqui. E aqui só assim. Aqui não precisa de placa, só assim. E aqui. Opa! Agora que eu fui ver. Aqui. Aqui não tem como colocar atrás, então deixa só assim. Já ficou top. Temos que fazer a piscina aqui. Balde d'água. E o tijolo, tá? Ó. Um, dois, três. Três. 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Até aqui, ó. Preencha tudo. E agora o balde d'água. Vocês fazem dois blocos de profundidade e coloque lã azul no fundo. Certo? E eu vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado. Inscreva-se no canal se não for inscrito. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Peça para eles também virem aqui no canal e inscrever-se. Tá? Que é muito importante para ajudar o canal. E deixa um like, né? Não vai esquecer. Só para concluir. 1, 2, 3, 4. Tá? E aqui. Uma garagem bem diferente, né? Eu acho que ficou muito feio isso daqui. Deixa eu arrumar isso. Tá, pera aí. Aqui. Aqui. Ah, sim. Ficou mais bonito. Ah, agora sim eu gostei. É isso então. Valeu. Até o próximo vídeo. Um abraço. E tchau, tchau. Quer dizer que será o ícone do vídeo. Não vou contar pra ninguém.